eles aí. Bora, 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 Vamos, bora, bora, bora. Turek, queres ver eu voltar para. Yeah, esse não volta, Turek, esse não volta. Pois, ele acabou com o meu dia Vou pegar as almas. E agora este tipo morria aqui e não conseguia. Não, Olha, não. Pois é. Ah, Souls Retreat. Ok. Boa, Lucas, boa, boa. Vamos aproximar-nos dele, Flipa. Lucas, não, tu disseste que tens o ataque do. Abissórios. Calma. Au! Não sei se é bom contra este boss, queijados. Também acho, não. Epá. Chega a uma altura que não. Ui! Au! Vai, arrebenta essa porcaria. Ok, Henrique, agora isto vai ser complicado. Porquê que tu saltas para cima dele? Sei lá, Filipe, eu sou maluco. Tens mesmo suicida. Ok. Tá bom, olha, acho Henrique. Que é assim. Ok, boa. Ok, ele vai disparar. Ok, ele foi contra mim. Olha os estes. Sim, tem que 5 ainda. Henrique. Ok, boa. Ai, que só. Tinhas um efeito da gaja, não tinhas? Ya. Yeah. Olha lá, o parvo. Queres porrar lá? Anda, anda! Eu tinha que chegar tão perto. Pois, pois. Henrique, estás bem? Ok. Ok, boa sorte, Lucas. Eu tenho bem pouca vida. Bora, ora! Ai, ora! Lucas, bora! Lucas! Esquivaste! Ok. À toa, pá. Foi sem querer. É precioso. Bora, Lucas. Au. É só não morrer. Eu sei. Au. Zero estes. Aí é o momento da verdade. O gajo está. Ah. Oh my god, Lucas! Ele está a 2, 3, 4 hits para aí. 3, 2. 4 hits mesmo! Mata! 4 hits mesmo! Eu sou o rei das previsões! Eu ia dizer se tu perdesses, tu já perdes um Tingle Sacrifice e exerces tudo bem. Eu vou já para a próxima luta. Ainda conseguiste. Ah, pois, Felipe, viste só? Deu levado a categoria esta gameplay. Vamos pensar que sim, ok? Agora, 20. Agora vais poder continuar em frente. Tá aqui, yeah, vai. Eu vou a coisa. Eu vou a Firelink. Calma, deixa ir baús à frente para apanhar. Deixa-me só descansar. E vais apanhar aquele emote que eu te disse para ir ao. Foi bom, foi bom.